E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu vou tentar gravar esse vídeo rapidinho, porque talvez eu tenha me expressado mal, mas muitas pessoas não entenderam muito bem o que eu quis dizer. Então, eu não gosto muito de fazer esse tipo de coisa, mas acho que é uma boa eu tirar algumas dúvidas, certo? Pra quem não viu, hoje de manhã, às 11 horas, se não me engano, saiu um vídeo sobre o YouTuber ser pago. É uma nova ferramenta que o YouTube quer colocar, onde você paga uma mensalidade e você pode assistir os vídeos do YouTube sem os anúncios, esses anúncios que começam, esses anúncios nas laterais e tal. E além disso, entra em competição direta com o Spotify, porque você pode baixar músicas, pelo aplicativo do YouTube e ouvi-las offline em qualquer lugar. Então, este é o plano do YouTube com a implantação desse sistema. Você paga uma mensalidade, é que nem o Spotify. Se você tem Spotify, você sabe do que eu tô falando. Se você tem Netflix, você também vai entender o que eu tô falando. Você paga uma mensalidade e tem acesso. E o YouTube quer dar vantagens para quem paga essa mensalidade. Alguns outros lugares, por exemplo, a Twitch.tv também usa isso. Bom, eu tô falando isso exatamente porque eu fiz o vídeo e geraram essas dúvidas. Então é isso. Você pode ganhar. Você vai poder baixar músicas pelo YouTube. E cara, e na moral, a minha lente ela saiu um pouquinho do lugar. Me desculpem por isso. Deixa eu tentar ajeitar ela. Mas ela saiu um pouquinho do lugar. Ok, ajeitei. Então você paga para ter essas vantagenzinhas aí na utilização do YouTube, tá? Por enquanto tá 10 dólares lá, mas provavelmente eles adaptem pro mercado daqui. O Spotify, se não me engano, ele é 12 ou 13 dólares e ele vem pra cá tipo a R$ 17. Não é uma conversão direta, é uma adaptação, foi mais uma dúvida que surgiu. Acho que com isso tira um pouco as dúvidas com relação ao programa. Agora, com relação ao que eu falei, às vezes eu sou meio escroto, às vezes eu falo os bagulho meio na lata. Assim, eu não tenho muita frescura, eu não sou do tipo de cara que fica, que escreve roteiro ou que faz muito esse tipo de coisa. Eu escrevo os pontos que eu vou falar, que eu preciso falar na notícia e tal. E normalmente eu falo e dou a minha opinião e eu não fico muito com muita frescura ou esse tipo de coisa, né? E aí eu falei alguma coisa sobre as pessoas que usam Adblock. Mas as pessoas entenderam que eu falei que quem usa Adblock é babaca e não foi isso que eu falei. Eu assisti o vídeo umas duas ou três vezes, pode talvez ter passado. Eu acho que não, mas tudo bem. Se você ficou ofendido, eu peço sinceras desculpas. O meu pensamento sobre o programinha de bloquear anúncios é o mesmo o do YouTube, tá? Ele existe. E o YouTube, o Google, ele poderia bloquear esse programinha a hora que ele quisesse. Essa é a verdade. Agora, por que que ele não bloqueia? E por que que eu entendo o YouTube não bloquear este programinha? A causa é muito simples. Se você não quer ver anúncio, acho que nada mais justo do que você não ver os anúncios. Se você não quer ver propaganda, o Google, o YouTube não quer que você veja propaganda, porque isso tem que ser vantajoso para as empresas. Na verdade, é isso que difere o YouTube do que eu tô ficando bem puto, que tá toda hora saindo essa bagaça. Deixa eu ver que é o do outro lado aqui. Então é isso aqui que tá acontecendo, ó. Beleza. Então, o YouTube. O conceito dele é que a propaganda tem que ser lucrativa para a empresa para que a empresa anuncie mais no YouTube. Esse critério é básico e isso é fundamental na existência desse programinha de bloquear anúncios. Então, se você usa isso, eu concordo com esse pensamento do YouTube. Se você não quer ver anúncios, é melhor que você não veja os anúncios. Quem eu xinguei de babaca lá foram pessoas que se acham diferenciadas, especiais, por usarem esse tipo de programa. E é contra isso que eu sou contra. E não só por causa desse programa, mas com tudo no mundo, cara. Eu acho que a partir do momento que você faz algo e você se acha melhor que outras pessoas porque você faz algo, que sim, eu já vi muita gente. E nesses próprios comentários, muitas dessas pessoas acabaram se revelando, né? E me xingando e falando: eu não tenho que ver essa merda, você que escolheu essa profissão bosta, azar o seu, tá ligado? Tipo, então eu acho que a pessoa ali, ela meio que já. Ela respondeu exatamente o que eu tava falando. O cara que ele quer gritar pro mundo que ele usa algo que prejudica outras pessoas, né? Então, o cara que se acha muito esperto por porra, tô fodão porque eu uso droga, tá ligado? Esse cara, honestamente, eu acho que esse cara realmente é babaca. Eu acho que se você quer fazer uma parada dessa, e você tá fazendo realmente porque por você, tá ligado? Então, tipo, porra, não quero ver anúncio, ou porra, eu quero usar droga, eu curto usar droga, e fãs, velho, na moral, eu não tenho nada a ver com a sua vida, e eu sou totalmente a favor da liberdade, inclusive da liberdade de expressão, e foda-se. Eu fico meio puto com as pessoas que querem crescer em cima das outras, pagando de: ah, eu uso esse bagulho, eu sou muito melhor que ele, porque eu uso esse, né? Foda-se esse produtor de YouTube merda, eu uso esse negócio, eu fodo mesmo, porque esse cara não merece nada. Esse cara, eu acho honestamente, ele é muito babaca. Foi isso que eu falei no vídeo, né? Até eu fiz o sinal, tipo, do brother digitando, tipo, o cara que quer ser babaca, tipo, porque eu tava anunciando um produto do YouTube, é o que eu falei, o cara quer ser babaca e colocar ali, tipo, espera, tá ligado? Tipo, pensa um pouco antes de falar, porque não é bem assim, tá ligado? Enfim. Eu não queria gastar um vídeo do dia com isso, mas eu realmente achei uma necessidade trazer isso.
Porque gerou. Principalmente porque algumas pessoas que gostam do meu conteúdo vieram falar comigo. E principalmente nos comentários, eu até respondi alguns falando, pô, Patife, gostei do vídeo e tal, mas acho que você pegou pesado quando você falou da galera que usa o programinha. E eu não falei da galera que usa o programinha. Eu falei da galera que se acha melhor, ou mais, ou especial, ou diferente, ou mais inteligente, e fica gritando, nossa, eu sou fodão, por causa disso. Entendeu? Só esclarecendo pra vocês, eu honestamente não sou contra o programinha, ele me atrapalha pra caralho, assim como todos os produtores de YouTube. Mas se a gente quer fortalecer o YouTube, quem não quer ver propaganda, que não veja propaganda. E esse é o pensamento da Google, é por isso que a Google não tira o programa do ar, e quem me segue no Twitter sabe que eu já falei disso várias vezes. Eu não tenho migué pra trocar ideia com vocês, eu não tenho meias palavras, eu não tenho desrespeito, eu não tenho nada. Eu troco ideia numa boa com vocês. Tá? Essa é a fita, jovens. E eu não sou do tipo que mente pra ter uma imagem ou coisa do tipo, tá ligado? Eu venho, eu boto a cara nesta porra, eu falo mesmo. Eu oficialmente não tenho frescura com isso. Espero que esteja esclarecido, espero que não tenha mais esse tipo de besteira aqui, porque eu não sou assim. Eu espero realmente que vocês saibam enxergar isso. Acho que é bom, pela grande maioria de likes naquele vídeo, vocês devem saber que 95% do meu público sabe trocar ideia, sabe comentar, sabe falar comigo no Twitter. Não é à toa que eu trato vocês da maneira que eu trato. Se eu não confiasse que vocês sabem lidar com sugestões, críticas e coisas, eu não abriria, não falaria pra vocês comentarem, eu não teria essa participação de vocês. E qualquer um que me segue ou que já tentou trocar ideia comigo em qualquer situação, galera do workshop, o caralho, tipo, mano, eu troco ideia na real, eu não tenho essa, tá ligado? Enfim. O papo é reto, tá ligado? Não precisa dessas frescuras. Espero ter deixado claro. Não queria de verdade estar fazendo esse vídeo. Peço desculpas por estar fazendo esse vídeo. Mas eu acho que ele realmente foi necessário devido a talvez algum desentendimento que possa ter ocorrido por causa daquele vídeo das 11 horas. Esclarecendo isso, vão lá ver. Como eu já falei, a ideia do programa pago do YouTube é para equilibrar-se com o Spotify, tá? Não é de maneira nenhuma. Não é pra produtor, então não tem que pagar para fazer vídeo. Não tem que pagar pra você fazer vídeo. Você não vai ter que pagar pra assistir ninguém. Vai continuar de graça, pra quem quiser que ela continue de graça. Acho que a maioria de vocês entendeu. Pelo número de likes, eu sei que a maioria entendeu. 90% das pessoas entenderam. Mais que isso, deu 95, 96% de pessoas de aprovação. Então, grande maioria entendeu. Pra quem não entendeu, eu queria tirar essas dúvidas. Em vídeo fica mais fácil do que por comentários ou por Twitter. E pra quem me xingou, pra quem, enfim, falou que eu sou desrespeitoso, que vai sair do canal, que nunca mais volta, enfim, boa viagem, nos vemos numa próxima. Muito obrigado, pessoal, por terem assistido até aqui. Beijo no popote, até a próxima.